Fundada em 1986, a CAP Agroindustrial é uma empresa nacional e que atua no beneficiamento, blancheamento e comercialização de amendoim. Situada na cidade de Dumont, região de Ribeirão Preto, São Paulo, a 340 quilômetros da capital paulista, contribuiu desde a sua fundação para o desenvolvimento do município e expansão do mercado brasileiro de amendoim. O pioneirismo sempre foi característica marcante das ações empreendedoras da CAP Agroindustrial. O exemplo disso é que em 1996, após o lançamento oficial da primeira variedade do amendoim tipo Runner no Brasil, a CAP foi a primeira empresa a produzir a variedade em escala comercial. Além disso, foi uma das pioneiras na introdução de equipamentos de colheita de amendoim, bem como em novas tecnologias de produção industrial. Os avanços tecnológicos e os investimentos contínuos em qualidade possibilitaram que a empresa ampliasse seus horizontes e comercializasse seus produtos no mercado externo, realizando sua primeira exportação em 2001. Atualmente, possui clientes em mais de 10 países distribuídos por todos os continentes. Já em 2009, tornou-se a primeira empresa brasileira do setor a obter a certificação BRC, British Retail Consortium, norma global de segurança de alimentos. Esta certificação é a garantia de que o nosso amendoim atende aos mais rígidos padrões de qualidade e satisfaz plenamente aos mais exigentes clientes do mercado nacional e internacional. A política de qualidade e segurança do alimento da CAP garante a melhoria contínua dos processos, atende plenamente a todos os dispositivos legais aplicados e utiliza, ao longo do processo de produção do amendoim, o BPA, Boas Práticas Agrícolas, o BPF, Boas Práticas de Fabricação, e a APPCC, Análise de Perigos e Pontos Críticos de Controle, além de propiciar treinamento e desenvolvimento profissional a todos os seus colaboradores. Com mais de 20 anos de experiência na produção de amendoim, aliando tecnologia de ponta e constantes inovações, a CAP Agroindustrial é referência em excelência de processos e qualidade. Estes diferenciais já podem ser notados desde as primeiras etapas de seu processo produtivo. Após o seu recebimento, o amendoim é submetido a dois processos distintos. O beneficiamento, processo em que consiste retirada das partes não comestíveis, tais como impurezas e palha, e o blancheamento, processo em que consiste na retirada da película do grão. A seleção eletrônica de grãos é realizada por equipamentos de alta tecnologia e a inspeção visual refina o processo de escolha, permitindo monitoramento e a garantia da qualidade do produto. Além disso, antes da etapa de envase, o produto passa por detectores de metais e ímãs. Essa tecnologia assegura amendoins limpos e saudáveis. Assim como na seleção de grãos, os processos de envase e pesagem também são realizados eletronicamente. Etiquetas com código de barras resumem todo o histórico do amendoim, garantindo a rastreabilidade do produto do campo ao consumidor final. Todos os lotes são amostrados e analisados em laboratórios próprios e ainda contam com certificados de análises emitidos por laboratórios credenciados pelo Ministério da Agricultura e acreditados pela ISO 17025. Na sua formação, de cada lote produzido, são armazenadas contraprovas, garantindo a autenticidade do produto a ser comercializado. Os amendoins são classificados em dois grupos, amendoim in natura e amendoim blancheado, subdivididos em grãos inteiros e grãos partidos, de acordo com a dimensão e ou calibres decorrentes do processo. A CAP Agroindustrial disponibiliza os seus produtos em big bags e sacarias de 25 e 50 quilos. O produto final é armazenado de acordo com as boas práticas de fabricação vigentes e estabelecidas internacionalmente para conservação de produtos alimentícios. O investimento contínuo em um sistema logístico adequado
onde as estufagens dos containers são realizadas na própria CAP, sendo rigorosamente inspecionadas, oferece uma garantia a mais de qualidade dos produtos e serviços aos seus clientes. Na busca por novas tecnologias de produção, objetivando o crescimento de mercado e atendimento pleno das novas exigências dos consumidores, a CAP Agroindustrial, em parceria com o Instituto Agronômico de Campinas, IAC, participa desde o ano de 2003 do programa de pesquisa voltado para o melhoramento genético e desenvolvimento de cultivares de amendoim. Essa parceria objetiva dinamizar as atividades de melhoramento genético, testar a nível de agricultor as novas cultivares obtidas, avaliar suas qualidades comerciais, multiplicar e difundir suas sementes. O alto nível da CAP Agroindustrial reúne ainda outras características. Além da empresa não empregar trabalho infantil, os colaboradores recebem assistência médica e odontológica permanente. Direito à preservação da saúde que se estende à segurança do trabalho através de práticas e medidas que visam evitar acidentes. O sucesso obtido é também reflexo do investimento na qualificação e desenvolvimento de seus colaboradores, que estão cada vez mais empenhados e motivados a fornecer produtos com a máxima qualidade. Esta é a CAP Agroindustrial. Sinônimo de excelência em alto padrão de qualidade e segurança alimentar, desde o processo de produção de sementes até a entrega do produto final ao cliente, do cuidado operacional e controle de qualidade, com absoluta segurança e respeito aos contratos firmados, à responsabilidade social e à sustentabilidade. CAP Agroindustrial. Pioneira brasileira em amendoim com certificação BRC, Norma Global de Segurança do Alimento.